Galera, olha só o que chegou aqui para a gente fazer o teste. Eu vou repetir o que eu falei lá no Instagram, que eu fiz o unboxing e já joguei no Instagram. Eu acredito que deve ser o alto-falante mais forte de 10 polegadas que existe. Assim, é construção tudo. Eu nunca vi um negócio desse. Meu amigo, preste atenção num imã desse alto-falante aqui, velho. Tá sofrendo, meu marido. Não. Eu fui pegar ele, é porque a caixa também é um peso massa, né? Mas eu acho que ele tem uns 14 quilos. Deixa eu botar aqui em cima desse negócio. Fui pegar ele, tive que andar 100 metros. Olha aí, pessoal. 14,3 quilos, meu irmão. E é um alto-falante de 15 polegadas. Eu sei que tem de 18 que chega a 16, 17 quilos, né? Vai a carcaça, tudo, né? Vou mostrar o bichão pra vocês. Eu fiz um videozinho bem bacana lá no Instagram. Por isso que eu falo pra vocês, me sigam no Instagram, que os vídeos lá eu posto antes do YouTube. Que a gente, o YouTube tem que editar, tem horário, né, velho? O Instagram, a hora que eu postar, dá engajamento, dá visualização, um negócio de louco. Olha só, 900 RMS. Isso aqui deve ser alguma coisa do imã, né? Tô por fora, olha aqui, ó. Bonito. Só tem a telinha aqui, pra quem não conhece, ó, dá pra ver até minha mão, se você filmar ali. Ela é bem sensível. Chegou até, tava até amassada quando chegou. Porque aqui, esse alto-falante, ele rosqueia o drivezinho atrás dele, entendeu? No caso, sai a parte média e a parte alta, né? Cara, que alto-falante parrudo é esse, meu irmão? Show de bola. Vamos fazer um teste. A gente tem a caixa do Lourinho, da Texista 1035. Vamos lá no Marcinho fazer a caixa dele. E o bom de eu fazer as caixas desses alto-falantes, que quando fica vindo alto-falante pra gente testar, a gente testa, né? Testa de tudo. Viu? O canal aqui tá pra gente testar tudo que vocês imaginar agora. Beleza? Aqui, ó. Eu fico imaginando. Um alto-falante desse deve tocar pra caramba. Imagina aí uma carreta de alto-falante desse aqui, Nanda. Ah, Maria. Ó, não precisa nem de grave. Que bicho parrudo, cara. Show de bola. Eu gostei. Zay Alto-Falantes mandou também. Cara, a camisa eu já botei no meu guarda-roupa. Não, a camisa é minha, Fernanda. Certo? Olha aí. Ladrona de camisa. Eu já escondi. Show de bola. Zay Alto-Falantes aqui, ó. Bem fininha, top. Show. Então, galera do meu canal no YouTube. Estou nesse exato momento no Massinho. Né? Porque é o seguinte, recebemos alto-falante, você vê estruturalmente falando, o bicho é parrudo, é um monstro, mas para a gente ver o que realmente ele toca, o que ele dá, amplificador a gente tem para isso, beleza? A gente usa o do paredão da veinha. Paredão da veinha tem até amplificador de 8 mil, a gente usa, meu patrão. Potência a gente tem. Agora a gente, para isso a gente precisa do projeto. Não adianta a gente pegar um alto-falante e não ter o projeto, beleza? Vou parar aqui e vou mostrar pra ele, que eu acho que ele vai ficar besta. Vou chamar o Godinho aqui. Cheguei no Massinho, tá aqui o Massinho. Eu já tô gravando no Massinho, porque eu tô na correria. Vem aqui. Quem é o cara mais forte da sua equipadora? Mais forte? O Léo, né? O Léo, né? O Léo, né? Vamos ver se ele... Ô, Léo! Esse baixinho aqui não, né? É o outro ali, né? Ô, Léo, você, com sua experiência, muito tempo de experiência, pra, eu sei, não vem com essa, tá leve não, não é leve não. Sua experiência aqui, de muito tempo, pega aqui, esse alto-falante de 10 polegadas. É 10 polegadas? É 10 polegadas. Você vai achar que é de 15. É, é pesada? É pesado. Não, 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 a gente vai abrir lá dentro, vai, vai. É X-Gal. X-Gal. Bora ver. Tem outro de 10 aí? Tem o... Ó, oh, e lembrando, pessoal, e... Não, pô, eu fui pegar aí. Não é brincadeira, não. Tu já viu um imã desse, bicho? Tu já viu um negócio desse? Ô, com... oh, não pega uma de 10, não. Pega uma de 15. Não, o cara de 10, meu filho, pelo amor de Deus. Pega uma de 15 polegadas. Eita diferença do cão, meu irmão. É. Não, é um 10 parrudo. A SW aqui não é um 10, não, é um de 18. Cadê? Não, é o que os caras fizeram, porque ela é muito pesada, pô, senão... Esse não é gordo.
Não, não parece aquele sub, né? Aquele sub os irmãos pesadão. Já pediu ele assim. Olha, aí uma coisa que os caras esqueceu de me passar, me passou agora, né? Que essa telinha aqui, ela é pra usar o drive. Um drivezinho rosqueado. E pra quem não quer usar o drive, vem a tela normal. Que pro meu caso era melhor a tela normal. Mas aí não tem problema não. Qualquer coisa eu troco o protetor. Tá entendendo? Agora não sei se influencia. Pra colocar com o protetor normal, não sei, né? A gente tem que fazer um teste, né? É, com TI, entendeu? Sim, é que se usar assim, sem o TI no fundo, né? Aqui é funcionar como um duplo, né? É, com aí já muda a caixa. Entendi. E tem mesmo, porque lá vai tampar. Vai tampar, vai... é verdade. Tem isso mesmo. Não, o alto-falante parrudo da pega. Sim, eu quero um negócio com você. Eu não passei um projeto. Passou. Aí você vai fazer o projeto. Vamos lá. Na caixa mesmo, nada de pintura não. Porque eu tenho outras lá, que não sei se você viu, recebi. Aí eu vou fazer o teste para o pessoal ver com ela assim, é original na caixa dela e também na caixa que eu tenho lá, entendeu? Se der, né? Dá sim. O tamanho dela, muito grande, porque você lembra aquele, o paredão do DJ Paca, não é a mesma caixa minha, de médio? Oxe, ele teve que botar por fora as caixas, porque ele pegou aquelas zeros, as zeros. E essa daqui é muito maior que a Eros, pô. Você dá uma pisa da porta assim, de construção, né? Sim, vamos mostrar aquele projetozinho do Ford Ka. Aqui ele tá fazendo aqui, ó, pessoal. Uma Super Bob. Olha que bonito, todo mundo equipado com a roupa, né, bicho? Só equipadora, todo mundo equipado. Vou mostrar aqui, olha. Olha, pessoal, que massa, meu irmão. Vai lembrar do Bob. Eu falei, o meu Bob é gigante. Olha. É a mesma caixa do Bob? Grave é. Caixa de grave do Bob, sendo que essa aqui é a VPK Conduto. Isso. Que caixa é essa? Do Lourinho, é? BC Acústica. Tudo BC Acústica aqui? É. Ah, rapaz. Muito parecido aqui mesmo, né? Que massa, pessoal. Vou gravar pro Instagram também um pouquinho. Olha só. Já sei que aqui é pro grave. Isso. A Storm, né? A fonte, barramentozinho. Pra ficar bem organizado, que hoje em dia é melhor, né? Tem que você sai puxando aqui. Tudo pra cá, antigamente, né? Tem puxa. Bateria aqui embaixo do TI também. Olha, e dá pra duas, né, Bocinho? Se for a caixa baixa, cabe duas. Se começar a caixa alta, só cabe uma. É, porque vai do cara, né? Como é sub, pra que duas, né? Seu projeto pequeno. Olha aí, que negócio bem top, velho. Essa caixa ficou chique, hein? Não, ficou linda demais, bicho. E eu tenho um Bob, que eu tô falando até o sorteio, que é idêntico. Sendo que aqui, é aqui do lado, e ela é selada. E é um médio da porra, meu irmão. Que esse menino vai fazer o negócio de certo? De sorteio? Se você quer um projetozinho desse jequinho aqui, bonitinho, você vê que se fechar aqui, não cobre a visão do motorista, vai ficar um projetozinho escondido, né não? Exatamente. Que também... banquinho travado. Escondidozinho, ninguém vai olhar o projeto, vai ver que não... o carro, né? Vai ver que não tem som nenhum. E se você abre a mala, mostra, né? Que eu acredito assim, tem gente que gosta de ser mais discreta. E fecha, e fecha. E a tampa, né? Certinho. Então, não é isso? Olha aqui, poxa, ainda dá pra botar mais som. Fecha direitinho. Vamos subir os dois aqui. Tá subindo aí. Tá subindo os dois? Ah, é os dois? Deixa eu puxar aqui esse negócio. Que travou? Travou lá também? Travou. Olha aí, ó. Banco travado, projetozinho, perfeito. É só falar, vou deixar... Eita, esqueci, Marcinho. Vou botar o seu contato na descrição do vídeo. O cara quiser fazer um projetozinho aí, viu? O Marcinho tá fazendo aqui. Esse projeto, pessoal, eu recebi. E não é muito grande, não, a caixa, não. É porque eu acho que a frente dela é pequena. Só é mais a câmera, né? Assim, ó. É. Ela é pequena. Ela tem 13,5 de frente, né? De ângulo. Uhum. De corneta. É, se eu não me engano, ele falou que é 33 o tamanho da caixa. 32,5. A minha que eu uso no paredão é 40. Acho que foi o projeto de Jackson ali.